Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou jogar sua bunda até o inferno. Raiba! Round 1. Fight! Round 3. Fight. Round 4. Fight. Ready for the next battle. Vamos lá. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Yeah.
Round 4. Fight. KO. You win. Você tem técnica, mas não tem alma.